Bom dia, menina linda! Seja muito bem-vinda à aula de hoje. Então, estamos chegando ao final desta semana e vamos então com um hit um pouco acelerado, nada comparado ao desafio. Então, vamos comigo? Vamos alongando um pouquinho, despertando o nosso corpo para o exercício. Cruza as duas mãos, estica os braços lá em cima, espreguiçando, solta os braços, afasta as duas pernas, inclina para um lado, inclina para o outro, balançando sem tirar os pés do chão. Pode deixar os pés ligeiramente voltados para fora, balança de um lado para o outro. Sorrisão no rosto para começar esse dia lindo. Aí, joelhos para fora e empurra as duas pernas lá para fora. Inspirando profundamente, soltando o ar, estica as duas pernas, desce lá na direção do chão, solta a cabeça, solta os ombros, solta os braços. E aí sim, vem desenrolando e subindo. Gira os dois ombros lá para trás. Acordando as articulações, cintura escapular, gira para frente. Muito bem, desce a cabeça para um lado, desce a cabeça para o outro lado, sem movimentar os ombros. E sem movimentar o tronco. Aí, muito bem, junta as duas pernas e traz o joelho lá da frente para trás. Faz o giro. Inspirando pelo nariz, soltando o ar pela boca, acionando o centro do corpo. Muito bem. Então, mãos lá no joelho, gira os dois joelhos para um lado, sem tirar os calcanhares do chão. Então a gente já vai acordando articulações de tornozelos e joelhos. Outro lado, girou. Girando. Mais uma vez. Fechou. E gira os dois braços, inspira, solta o ar quando desce eles. E agora pode trazer de trás para frente. Muito bem, finaliza. Vamos lá, hoje a nossa aula começa com uma corrida estacionária, trazendo o joelho para frente, tá? Então, tira o pé do chão, trazendo o joelho para frente e não o pé para trás. Primeiro exercício. Segundo, a gente vai afastar em salto para um agachamento, agacha, volta, afundo, volta, afundo, volta, afasta, volta. Então, três movimentos, direita, esquerda e as duas para fora, fechou? Terminando, afasta as duas pernas um pouco mais que a largura do quadril, salto do vôlei, então inspira, solta o ar, sobe, tá? Inspira no retorno, solta o ar para fazer a explosão. Como se você fosse bloquear mesmo uma rede de vôlei. Fechou. Terminado. A gente vai para prancha. Tá aqui nessa posição da prancha. Você vai trazer o joelho na lateral. Sobe, volta, certo? Terminado isso, a gente faz o abdominal completo com elevação de pernas. Traz primeiro uma perna, volta, outra perna, volta. Simples assim. HIIT super aceleradinho. Fazemos duas rodadas, um minuto cada um. E se você quiser fazer mais uma rodada no final, pode fazer. Só que se você fizer, lembre-se, você precisa me contar, certo? Então, vem comigo. Vamos começar nossa aula de hoje, acelera, é rapidinha, se quiser fazer mais uma rodada, faz, capricha e me conta. Um, dois, três, valendo. Vem, sem intervalo hoje, certo? Ó, joelho pra frente. A
lagricha no movimento. Inspira pelo nariz e solta o ar pela boca. Inspirando e soltando. Força. Sorrisão lá no rosto. Corre. Sobe esse joelho. Acelera. Lembre-se, respiração, acionando o centro do corpo. Hoje trabalhamos força e também o aeróbico. Vamos lá. 10 segundos. Sobe mais. Vem. Acelera um pouquinho. Vai. Vamos, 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 vamos. Mais um pouquinho. Preparou? Agacha. Desce. Volta fundo. Desce. Solta o ar na descida. Inspira na subida. Solta. Inspira. Vem. Vai alternando. Afundo. Afundo. Agacha. Aí. Solta o ar na descida. Inspira na subida. Inspira. E desceu. Força. Desce. Meio. Desce. Meio. Afasta. Força. Desce. Meio. Opa. Afundo. Meio. Vai que dá mais uma série. Vai. Corre. Opa. Afundo. Meio. Força. Salto do vôlei. E inspira. Solta o ar no salto. Mal toca os pés no chão. Sobe de novo. Solta o ar para subir. Nesse caso, sem agachamento. Só uma leve descida para impulsão. Vamos lá. Sobe. Mais alto. Força. Mais um pouquinho. Mais 10 segundinhos. Vamos lá. Respirando. Expirando. Força. Vem pra prancha. Lá no chão. Posicionou na prancha. Traz o joelho na lateral. Inspira pra descer. A perna. Solta o ar pra puxar. Força. Vamos lá. Inspirando. No retorno. Soltando o ar. Quando puxa. Mais um pouquinho. Empurra o chão. Mantenha a postura. Mais um movimento. Aí. Vem para o abdominal. Estica braços e pernas. Puxa uma. Depois a outra. Força. Vamos lá. Inspira no retorno. Solta o ar na subida. Vai. Inspira quando desce. Solta o ar quando sobe. Inspira descendo. Solta o ar subindo. Acionando o powerhouse. O centro do corpo. Força! Reta final do programa. Sorrisão estampado no rosto. Preparou? Vem pra corrida. Sobe. Força. Postura.
alinhamento de pescoço, coluna, sobe essa perna, vamos lá, sobe esse joelho, mal toca o pé no chão, já sobe. Mais um pouquinho. Vamos lá. Dez segundos. Vem pro agachamento. E afasta. Meio. Afundo. Meio. Afundo. Meio, afastou. Inspira na subida. Solta o ar na descida. Vamos lá. Desce. Solta o ar. Quando desce, inspira. Quando sobe. Vamos. Capricha no agachamento. Força. Desce. Solta o ar na descida. Mais uma sequência, vem. Dá pra finalizar todos ainda. Termina no meio. Aí. Prepara. Sobe. Inspira, desce. Solta o ar. Na explosão. Sobe. Vamos. Capricha. Solta o ar subindo. Inspira descendo. Inspirou e desceu, soltou o ar e subiu. Fechou, vem pra prancha, lá no chão, empurra o chão, inspira, solta o ar quando sobe a perna. Força, capricha na postura. E no movimento. Alinha o pescoço. Empurra o chão. Inspira, volta. Solta o ar. Puxa a perna. Inspirando no retorno, soltando o ar na puxada de perna. 10 segundinhos. Aí, muito bom. Virou, sobe no abdominal. Inspira, retornando. Solta o ar. Subindo. Já esquentou por aí? Menina, por aqui. Super esquentou, hein? Força. Reta final. Finalizou! Lembrando, se você quer fazer mais uma rodada, volta esse vídeo agora, a partir da última corrida. E aí você tem tudo,
todos os exercícios cronometrados, certo? Abraça as duas pernas, cruza elas. Inspirando tranquilamente, relaxando um pouquinho. Puxa as pernocas lá para cima, esticadinhas. Vira os dedos do pé para a cabeça. Mania que eu tenho, gente, de sempre estar com uma leg mais alta e outra mais baixa. Aí eu só vejo isso depois que já terminou a aula. Aí, espreguiça, esticando braços e pernas. Tranquiliza a sua respiração. Apoia o cotovelo do lado para se levantar. Lembrando, se você fez então 3 rodadas, lembre-se, deixa o seu recadinho aqui embaixo e conta pra mim. Faz o post no grupo do Face, cobra do anjo, já fez o exercício de hoje? E aí sim, missão cumprida comigo hoje por aqui. Tenha um ótimo dia, beijo grande, nos vemos amanhã. Tchau, tchau!